Olá, tudo bem? Hoje eu vim falar sobre o uso de efeito sonoro na sua contação de histórias. Você já reparou como um efeito sonoro criado para a sua narrativa pode potencializar sua comunicação? Não há público que resista e fica ali encantado quando vê um contador de história não só narrando a sua história, trazendo toda a beleza da palavra dita, mas também construindo todo esse efeito sonoro capaz de transformar essa narrativa num próprio show, num espetáculo de histórias. É verdade, e você pode fazer isso praticando, aí, criando, construindo, vendo a partir da sua narrativa onde você pode criar esses efeitos. Sabe aquela abertura de lata de refrigerante ou abrir de porta? Pois é, como é que você pode criar esses sons onomatopeicos na sua narração?